Fala galerinha! Beleza? Eu sou Marcelo Bolinha e estou resolvendo a prova de física do vestibular 2015 para o segundo semestre da URCA. Eu vou fazer agora a questão número 11. A questão diz assim: Assinale a alternativa correta. Se uma partícula eletricamente carregada se move em relação a um referencial inercial, então, ela produz no espaço próximo apenas um campo gravitacional. Está errado. Quando a partícula se movimenta, ela gera um campo elétrico e um campo magnético. E eles têm uma característica de serem perpendiculares entre si. Beleza? Então, vamos lá. Letra B. Se uma partícula eletricamente carregada se move em relação ao referencial inercial, então ela produz no espaço apenas um campo magnetoestático. Sei lá, está errado isso, né? Magnetoestático. Estranho. Letra C. Se uma partícula eletricamente carregada se move em relação ao referencial inercial, então ela produz no espaço apenas... Apenas um campo magnético? Não, tem o campo elétrico também. Então está errado. Se a partícula é eletricamente carregada se move em relação ao referencial inercial, então ela produz no espaço apenas um campo magnético. Está errado também. Então a resposta é a letra E. Se uma partícula eletramente é carregada Move-se em relação referencial-inercial, então ela produz no espaço um campo elétrico, mas não eletrostático, e um campo magnético. Exatamente a resposta é essa.